Bird Boy. Eu tenho uma música pra você. Jingle Bell, já chegou a Páscoa. Põe a mão na massa que eu vou fazer um ovo sensacional. Nossa, foi a pior paródia que eu já fiz na minha vida. Estamos em clima de Páscoa, que é uma época maravilhosa do ano, aquela época que a gente gosta, porque a gente se entope de chocolate. E o sonho da minha vida, que a minha mãe nunca deu, ela tá bem ali, eu vou falar aqui na cara dela, que eu sempre quis ganhar aqueles ovos que a hora que você abre, assim, bem Instagram, assim, que você abre e cai, aqueles líquidos, tudo fica... E ela nunca me deu. Eu tenho esse trauma de infância, sabe, mãe? Eu tô muito triste. Tá baladada, não? Fala alguma coisa. Então agora que eu cresci, eu sou uma pessoa adulta, dura e responsável. Eu vou fazer o meu próprio ovo. E se você também tem um sonho, ou você quer presentear alguém com um presente super da hora de Páscoa que você vai gastar pouco, a receita é tão rápida que tá todo mundo chocado aqui e você vai ficar chocado também. Então, vamos nessa. Primeira coisa que você vai precisar é o quê? O quê? Chocolate. Eu já falei aqui sobre chocolate, você pode usar o chocolate normal e temperar ele. Só que vamos combinar que temperar chocolate é um saco de se fazer, demora 40 minutos e a gente não tem esse tempo, até porque a Páscoa tá aí, tá chegando e a gente quer fazer rápido. Muita gente tem preconceito com chocolate, fracionado, e com razão, porque ele não é a mesma coisa do chocolate normal. E se você compra um chocolate fracionado que tem má qualidade, você vai comer parafina e é muito ruim. A não ser que você goste, porque gosto não se discute. Mas eu sempre gosto de comprar um chocolate de marca boa e eu sinceramente não sinto a diferença. Esses chocolates fracionados que eu compro aí é muito bom, é da hora. É só derreter no micro-ondas de 30 em 30 segundos e vai dar tudo certo, sem erro, sem preocupação, sem treta. E como a gente vai fazer um chocolate marmorizado, a gente vai usar chocolate branco e chocolate preto. Você pode misturar o preto com meio amargo ali, se você quiser um equilíbrio no sabor, mas eu quero açúcar na veia. Depois que você derreter os dois chocolates, você vai pegar a sua forma de ovo da Páscoa, que é muito fácil de encontrar, principalmente nessa época de Páscoa aqui. A minha eu paguei R$7,50, que vocês estão vendo aí, e ela é muito fácil de usar. O que você tem que fazer? Você vai pegar a colher e normalmente você colocaria ela ali até a medida, encheria de chocolate até a medida. Só que como a gente vai fazer um chocolate marmorizado, se eu colocar ali até a medida e apertar, ele não vai subir, entendeu? Ele não vai criar o desenho. Então você tem que completar ele certinho, bonitinho, a lateral. E depois você aperta com as outras duas partes da forma e leva pra geladeira. O bom de chocolate fracionado é que ele vai endurecer, que é uma beleza, e não vai quebrar de jeito nenhum. Enquanto o nosso chocolate fica lá endurecendo, vamos pro recheio, que também é outra coisa aqui, ó. Mamãozinho com açúcar. Olha, vou fazer um ovo de Páscoa de mamão. Vai que cola, né? Bom, pra começar, já que o nosso ovo é de Oreo, né? A gente vai precisar de um pacote de Oreo. Eu vou precisar triturar bastante esse pacote de Oreo. Comecei ali martelando o pacote fechado, só que ele começou a abrir e não rolou tão bem. Então eu acabei botando as bolachinhas ali dentro de um potinho. Vocês podem ver que um tanto triturou, outro tanto ficou a desejar. Então lá no potinho mesmo com o martelinho, eu fui triturando ele. E aí é uma questão que vai de seu gosto, se você quer deixar ele com pedaços maiores ou bem trituradinho. Eu quero pedações, eu quero sentir que é Oreo o negócio ali de verdade. Então eu triturei, mas deixei meus pedações. E agora eu vou fazer um brigadeiro de Oreo, que é muito bom. E pra isso você vai precisar colocar numa panela uma lata de leite condensado, uma colher rasa de manteiga ou margarina. Não pode ser muita não, senão fica um negócio meio oleoso, sabe? Você vai mexer a manteiga e o leite condensado até ele começar a ficar duro, começar a dar aquele ponto que tá desgrudando do fundo da panela. Esse é o ponto ideal. Mas se você quiser ele bem firminho, bem de colher mesmo, você pode deixar um pouquinho mais. Mas eu quero o meu recheio assim, ó, mole, quase um líquido, quase uma sopa. Eu quero ele bem cremoso, assim, aquela coisa que derrete na boca. Então, quando ele terminou de fazer o ponto dele, de soltar do fundo da panela, eu acrescentei 2 colheres de creme de leite. Assim ele não vai correr o risco de endurecer, vai ficar um cremoso bem legal. Depois disso, acrescenta aquele Oreo que você tinha reservado, só que não coloca tudo não, tá? Aguarda um pouquinho pra decorar depois. Usa só um tanto ali, mistura bem até ficar bem crocante e reserva! Olha só, o nosso ovo já está endurecido e olha que coisa mais linda que ele ficou, gente. Tá muito bonito. Desenformar é muito fácil. É só você primeiro virar a parte de cima e tirar aquelas duas camadas, que é
do plástico e daquela camadinha bem mais fininha ali. E ele vai soltar totalmente sem problema nenhum. Olha que ovo brilhante e bonito, gente. Vou colocar ali numa caixa de ovo de colher, que é bem fácil de encontrar também em loja de embalagem. E dentro do meu ovo eu vou começar a rechear com o nosso brigadeiro de Oreo, que caraca, olha isso, gente. Vê se a gente tem maturidade pra lidar com esse ovo aí, que foi o primeiro que acabou lá em casa, é o meu preferido. Depois do de limão. Se bem que eu acho que os dois ficam brigando ali, pau a pau, hein? Bom, botei ali todo o recheio. Vou colocar agora o resto de Oreo que eu não coloquei no meu recheio, vou botar ali dentro. E vou cobrir bem, porque quanto melhor você cobrir, mais chance tem dessa parte endurecer e dela não virar quando você for transportar o seu ovo de colher. Ah, se você quiser, você pode também fazer a outra metade e fechar o seu ovo, que facilita bastante as coisas. Decorei com os Oreos inteiros ali também. E eu achei que ficou meio simples, que precisa de mais um chance. Por isso eu derreti chocolate branco. Coloquei dentro de um saquinho, eu não vou precisar usar saco de confeitar, porque eu tô usando chocolate mesmo. Só o saquinho vai ser show de bola. E na ponta desse saquinho eu vou fazer um corte mais minúsculozinho, só pra sair um fiozinho de chocolate. E eu vou fazer movimentos de vai e vem ali com chocolate branco pra dar uma decorada extra. E eu achei que ficou tchan. Agora, ó, nossa, olha, parece apetitoso, vontade de morder. E eu não vou passar vontade não, fi, porque essa Páscoa tá, ó, a Páscoa dos meus sonhos. E se eu quero morder, vou morder mesmo. Morder é tudo. E, gente, sério, ficou muito gostoso, cara. E eu fiz isso aqui tão rapidinho, vocês estão vendo, né? Que dá tempo de você fazer pra amanhã. Mano, não perde tempo não, não gasta com ovo da Páscoa não, tá? E ó, falando em gastar, não custa nada você dar o seu joinha aqui embaixo do vídeo, viu, que eu tô merecendo. Se inscreve no canal aqui também. E aqui nessa bolinha que vocês estão vendo aqui em cima, eu tô deixando a minha carinha ali, ó. Clica, se inscreve. Eu tô deixando outros vídeos de ovos da Páscoa aqui que eu tenho certeza que você vai gostar também, porque ainda dá tempo, nunca é tarde de ser feliz, então vamos comer muito chocolate gostoso essa Páscoa. Um beijo, tchau!